chegamos no Parque Nacional Iguaçu, que é um patrimônio da humanidade pela Unesco. Aqui nós vamos conhecer as Cataratas do Iguaçu. Vem comigo! As cataratas são formadas pelo rio Iguaçu, que percorre no sentido leste-oeste 1.320 quilômetros até sua foz, na cidade de Foz do Iguaçu, fazendo fronteira com a Argentina. A palavra Iguaçu significa água grande, na etimologia tupi-guarani. Formadas há aproximadamente 150 milhões de anos, as quedas isoladas variam de 150 a 300, dependendo da vazão do rio, formando uma frente única em tempo de cheia. As cataratas foram descobertas pelo navegador espanhol Álvar Núñez Cabeça de Vaca, que no dia 31 de janeiro de 1542, ao descer o rio de canoa à procura de uma rota para Asunción, no Paraguai, só teve tempo de gritar: "Santa Maria, que beleza!" ao avistar em primeira mão as cataratas. Com sorte e habilidade para escapar da terrível armadilha do rio, Cabeça de Vaca entrou para a história por seu feito e por sua frase célebre. O rio divide os dois países, a Argentina e o Brasil. 75% da queda acontece do lado argentino e os brasileiros têm o privilégio de ver um volume muito maior da queda de águas. 25% da queda acontece do lado dos brasileiros, que é o que os argentinos veem. Agora, os argentinos têm o privilégio de poder chegar um pouquinho mais próximos das quedas das águas. As Cataratas do Iguaçu estão participando da campanha mundial de escolha das 7 novas maravilhas da natureza, organizada pela Fundação Seven Wonders. É pela assinatura da obra que a gente conhece um autor. Quando a gente vê uma bailarina, já sabe que é um Degas. Quando a gente vê aquelas dançarinas de Cancan, já sabe que é Toulouse-Lautrec. Quando a gente vê um cubismo, sabe que é Picasso. Quando a gente vê uma obra expressionista, sabe que é Van Gogh. E é aqui, na frente dessa maravilha, com essa assinatura de Deus da natureza, que nós vemos que essa é uma obra de Deus. É pela obra que a gente conhece o autor. E eu me sinto parte integrante da natureza num universo como esse, tão deslumbrante, fabuloso, divino, em frente às Cataratas de Iguaçu. Se você um dia tiver a oportunidade, venha para cá. Eu estou aqui em Foz do Iguaçu no congresso da Febracos, isso não é segredo para ninguém. Então eu encontrei com um monte de jornalistas muito queridos, entre eles o Jefferson Severino. Jefferson, estava pensando em fazer o próximo congresso lá em Santa Catarina, vamos? Claro que sim, Santa Catarina, santa e bela, nossa Catarina, com praia, com mar, com Beto Carreiro World, com tudo que a gente tem direito. Modéstia à parte, eu acho lindo Foz do Iguaçu, é a mão de Deus, como disse o meu amigo Alex, é a assinatura de Deus, mas nós também não deixamos nada a desejar, né? Então eu acho que a gente devia levar todos esses jornalistas lá para o Parque Beto Carreiros, para o Unipraias, para Bombas, Bombinhas, Itapema, Florianópolis, Balneário, vamos? Claro, nossa Costa Esmeralda espera a todos e com certeza irá tratar merecidamente muito bem a todos vocês, congressistas, colunistas, que deram um brilho a esse nosso congresso. Foz do Iguaçu não é tudo de bom, Jefferson, eu tô apaixonada. Isso que eu não fui nem ao Paraguai ainda e nem à Argentina. Não, olha, a Argentina é um luxo. Jefferson, o hotel que eu estou, Lois Suites, merecia 10 estrelas, porque é uma delícia, é um luxo, um glamour. Eu tô me sentindo uma deusa lá, sendo bem tratada até não poder mais. É a potencialidade, o argentino ele pensa a sério, ele trabalha o turismo, ele trabalha em prol do turismo, ele não explora o turista. É uma grande particularidade que nós ainda, a maioria dos roteiros turísticos dos destinos tem que aprender. Nós deixamos ainda muito a desejar e o argentino, querendo ou não, ele sabe muito bem receber, tem hotéis, pousadas que são verdadeiros hotéis 5 estrelas e esse onde você está é um luxo, realmente é um espetáculo à parte. Os argentinos são muito hospitaleiros. Jefferson, muito obrigada. Fique conosco que tem mais Ela é Bárbara vindo por aí após o intervalo.